Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? O verso de hoje está no livro de Êxodo, capítulo 3, verso 7. Disse ainda o Senhor: certamente vi a aflição do meu povo que está no Egito, e ouvi o seu clamor por causa dos seus exatores. Conheço-lhe o sofrimento. Essas são palavras de Deus a Moisés, quando Deus o chama para ser o grande libertador do povo de Israel na escravidão do Egito. Veja que interessante. Deus diz que ele viu a aflição, que ouviu o clamor e que conhece o sofrimento. Isso nos deixa muito tranquilos em relação a tudo o que acontece em nossa vida. Deus vê, Deus ouve e Deus conhece. Se você tem alguma dúvida sobre isso, preste atenção nessa declaração do livro Caminho a Cristo, páginas 53 e 54. Quando as pessoas saem para trabalhar, quando se entregam à oração, quando se deitam à noite para dormir e quando se levantam pela manhã, quando o rico dá uma festa em sua mansão ou quando o pobre reúne seus filhos em volta de uma mesa escassa, em qualquer situação, o Pai Celestial observa com ternura cada um dos seus filhos. Nenhuma lágrima é derramada sem que Deus saiba. Não há sorriso que ele não perceba. E se acreditássemos plenamente nisso, todas as ansiedades indevidas desapareceriam. Nossa vida não seria cheia de decepções como agora, pois todas as coisas, grandes ou pequenas, seriam entregues nas mãos de Deus. E ele não fica perplexo por múltiplas preocupações, nem subjugado por seu peso. Poderíamos então desfrutar o descanso que muitos de nós já faz muito não encontramos. Olha que declaração interessante. Nada passa despercebido aos olhos de Deus, embora muitas vezes o tempo da providência parece estar no descompasso com o tempo da nossa necessidade. Mas isso não deveria trazer um desespero desenfreado em nossa vida, porque aqueles que confiam no Senhor, o salmista diz que são como o monte de Sião que não se abala. No Salmo número 34, versos 15 e 17, Davi escreve: os olhos do Senhor repousam sobre os justos e os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. Clamam os justos e o Senhor os escuta e os livra de todas as suas tribulações. Então, acredite numa coisa: não somos um CPF para Deus. Temos um valor inestimável. Ele nos ama, Ele cuida de nós, Ele quer o nosso melhor. Apenas um detalhe: nem sempre o que achamos ser o melhor para nós é o que Deus acha ser o melhor para a nossa vida. Então o que precisamos fazer é simplesmente deixar Deus ser Deus em nossa vida e acreditar que a nossa aflição, o nosso clamor e o nosso sofrimento não passam despercebidos aos seus olhos. É com essa certeza, é com essa confiança do cuidado e do amor de Deus por nós que eu quero, através de uma oração, colocar mais uma vez a nossa vida e as nossas necessidades diante dEle. Vamos orar. Querido Deus e Pai, obrigado porque o Senhor conhece todas as coisas. O Senhor conhece o nosso sofrimento, conhece as nossas aflições, conhece a nossa dor, conhece a nossa angústia. Obrigado porque o Senhor está atento a tudo. E nós temos a confiança de que no tempo certo, da maneira certa, o Senhor executará a Tua misericórdia sobre nós. O Senhor nos libertará, o Senhor nos dará paz, o Senhor nos dará a certeza de que todas as coisas, em algum momento, elas se resolverão. E que a nossa caminhada aqui nesta vida, Pai, a despeito do que tivermos que enfrentar, que seja uma caminhada firme e segura nas Tuas mãos e confiante no Deus que Tu és, nas grandes manifestações do Teu amor e, sobretudo, na certeza de que o Senhor está atento a tudo aquilo que se passa conosco. Entregamos a nossa vida mais uma vez, Pai, ao Teu cuidado e nos colocamos à inteira disposição da Tua graça e da Tua misericórdia, hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Eu tenho certeza de que você, de alguma forma, está sendo abençoado com essa mensagem. Então, se você quer que a gente continue orando por você, não esqueça de deixar nos comentários desse vídeo o seu nome, a sua necessidade, e nós teremos a imensa alegria
de estarmos intercedendo por você. E não se esqueça de um detalhe importante, compartilhe esse vídeo com seus amigos. E não se esqueça também de inscrever-se no nosso canal YouTube. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e até o nosso próximo encontro, se Deus assim o permitir. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.